E aí, aqui é o Tej. Saca só, eu disse que eu ia ligar se eu visse alguém que pudesse ser útil. Bom, eu tô de olho em alguém. Ah, sim, ele é bom mesmo. Chegou aqui do nada, ganhou praticamente tudo. Esse cara consegue fazer qualquer coisa com o carro. Pode confiar. Vou fazer um teste com ele, uma coisa mais simples. Se ele passar, podemos começar a pensar naquela lista de compras que você me deu. Beleza, irmão. Tenta não se meter em encrenca. A gente se fala. E aí, cara? Gostei de ver você metendo bala no Horizon. Mas se quiser encarar uma parada, tem um trabalho que acho que vai te interessar. Tem uma corrida de rua começando. Eu te encontro lá. Você chegou. Esse trabalho é para um amigo meu. Muita grana. Coisa grande. Então ele agendou uma corrida de rua para conferir se você dá conta. Você dá conta de um desafio, né? Tá, e pegue o Charger. Eu preciso saber que você dá conta do tipo de potência que eu tô planejando. Mais uma coisa. Essas corridas, elas não são oficiais tipo as do festival. Isso aqui é rua. Rua de verdade. Metros, e todos os problemas que isso significa. Trânsito, pessoas, sem contar os outros pilotos. Acha que dá conta? Vire à esquerda. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda.
para se inscrever em um evento, você só precisa dirigir até o marcador dele e confirmar que vai entrar. Essa é a sua chance. Termine no pódio e a gente continua a conversa. Caso contrário, eu não te conheço. Do Drive Atar para deixar as corridas mais fáceis. Aumentar a dificuldade vai colocar você para correr com Drive Atares mais desafiadores. Você pode mudar o nível de habilidade dos seus oponentes no passeio livre a qualquer momento ou antes de cada evento de corrida, escolhendo a dificuldade do Drive Atar no menu de assistências. Sabia que estava certo a seu respeito. Vá até a garagem. Vou te explicar a parada na qual você acabou de entrar. Então, existe uma competição entre você e os seus amigos. Você precisa dirigir pelos radares o mais rápido que puder. E aí? Beleza. Você tem a manha. Então, a parada é o seguinte, eu tenho uma lista de 10 carros e você é a minha melhor chance de conseguir todos. Eu preciso deles. Ele é todo de seu, todos irmão. Todos eles, sacou? Achar os carros não é o problema. Na verdade, eu vou te dizer exatamente onde procurar. Mas o lance é o seguinte, a gente não pode roubar nada. Você vai ter que ganhar os carros e isso vai exigir muita habilidade. Bom, tá esperando o quê? Entre no Charger e vamos garimpar o resto dos carros.